Gestão de relatórios. Aqui você vai ter um relatório completo de tudo o que foi, né, cadastrado e utilizado no seu site. Aqui, por exemplo, você tem relatório de tudo o que é relacionado de cadastro, né, porque aqui você verifica o que tem de pesado ou não no seu site. Quantas notícias foram cadastradas, né, quantas categorias de notícias, quantas imagens foram cadastradas na notícia, e assim sucessivamente com empresas, banners e etc. Aqui é um relatório de visita geral, você verifica tudo que foi de visita em todas as partes do site, né? Isso é um aparato geral. Porém, você tem visitas por usuários online, né? Tem aqui o financeiro, tem aqui o relatório financeiro, que você verifica o que está pendente ou não, né, no site. Tem aqui o relatório de notícias, que você verifica a questão, a categoria mais visitada, o top 10 notícias mais visitadas, tudo que é de visita relacionado à notícia está aqui. A mesma coisa para empresa, a mesma coisa para classificados, a mesma coisa para banners, tá? Isso aqui é muito importante. Isso aqui é os logs de sessão. Aqui é os logs de sessão de administrador. Quem está logado no teu administrador e onde que ele logou, o que ele acessou, qual a pasta que ele acessou, o horário que ele entrou, o horário que ele saiu, né? Aqui você controla qual a categoria que está vencendo em visita, no quesito classificado, qual foi a campanha de classificado, qual foi a campanha de empresas, que é para você verificar onde você vai investir mais, né? Se é, por exemplo, aqui no caso aqui de categorias de notícias, qual notícia que você vai cadastrar mais no site, que é a categoria mais visitada, né? Então é ali que você vai atacar mais e vai ter um relatório sobre isso. Aqui, essa categoria de empresas, você vai saber qual o nicho de empresa que está cadastrando mais no seu site, se é imóveis, se é veículos, que é para você investir ali nisso. Classificados, a mesma coisa. Então você tem um relatório geral de todos os departamentos. E detalhe, não são pequenos, todos vêm com gráficos, né? Se você for acessar os relatórios, você vai verificar ele funcionando em tempo real ali, com gráfico, com total de estado, total de cidade. Quando você passa o mouse em cima, ele mostra. Você pode imprimir esse relatório e mostra o total de conteúdos relacionados, que tem 6.081 conteúdos cadastrados no site. Imagine! Aí você tem uma noção do espaço, do que está sendo consumido de espaço no teu site. Então, muita atenção a isso. O relatório, ele te mostra, te tira essa dúvida. Também tem o relatório de visitas. Você tem tudo separado por gráfico. O banner está liderando. O banner tem 84.034% de visita. Tem 84 mil visitas. 96% é de visita nos banners. E o resto se divide entre empresas, notícias e classificados. Todos separados por cores, você pode imprimir e ver o total também de visitas no site. Então, muito interessante que você tenha um controle aqui total, né, sobre a questão, né, de visitantes online, a questão de visitas em notícias também. Olha que legal, tem uns gráficos separados, ó. Tem cerca de 93 visitas no total na questão de relatório geral de notícias, aqui as visitas, né, que são feitas aqui, os conteúdos, na realidade, são cadastrados aqui separados por notícias, né, desculpa, não é visitas, é conteúdos. As visitas estão aqui, ó, o total de visitas são 1.040 visitas. Aqui ele tem cerca de 93 notícias cadastradas, 4 banners, 4 planos cadastrados, que é de assinantes, e temos aqui 27 categorias. Aí você tem controle geral, né? Controle geral do sistema. Vamos olhar aqui empresa, para você já entendendo aqui também. Empresa, temos aqui o total de 10 empresas cadastradas, 8 planos cadastrados, 50 categorias e total de 1.524 visitas no total. E o gráfico que te apresenta isso, tem a opção de você imprimir, e o total aqui de conteúdos relacionados à empresa. Bem legal, onde tem aqui o top 10 de empresas mais visitadas aqui, onde você vê a empresa que é mais visitada, e você tem um ranking aqui para ter um relatório legal
para apresentar tanto para os seus clientes, para você ter esse controle também. Então, mais completo que isso não tem. Você tem um sistema completíssimo com a WebTech Technologies, onde você tem a opção, né, de contratar mais pacotes e deixar o seu sistema mais legal ainda. Além de ter novos menus, é mais fácil para acessar aqui, né, que são os menus dinâmicos, né, onde você tem acesso rápido às partes do seu sistema aqui, que ele é bem grande, né? Então é isso. Qualquer dúvida, basta você acessar, né, a sua área de clientes, WebTech Technologies, aqui a conta. Você pode acessar a sua conta, abrir um ticket de suporte, acessar a sua conta WebTech, verificar suas faturas e ver a loja de aplicativos. Até a próxima!